Demonstração 18 terapias, parte anterior. Treinando as 11 frases. Movimentação global com foco na necessidade. Treinar com alegria. Movimento lento, homogêneo e contínuo. Coordenar com a respiração. Corpo ordenado, estruturado e alinhado. Amplitude na movimentação. Mobilização da força interna. Obter a sensação do chi. Dosagem adequada de exercícios. Aperfeiçoamento gradativo. Prevenir e tratar de doenças requer persistência e regularidade. Lincoln 18 terapias, parte anterior. Treinando as 11 frases. Movimentação global com foco na necessidade. Treinar com alegria. Movimento lento, homogêneo e contínuo. Coordenar com a respiração. Corpo ordenado, estruturado e alinhado. Amplitude na movimentação. Mobilização da força interna. Amplitude na movimentação. Dosagem adequada de exercícios. Aperfeiçoamento gradativo. Dosagem adequada de exercícios. Aperfeiçoamento gradativo. Prevenir e tratar de doenças requer persistência e regularidade.
demonstração 18 terapias posterior, treinando as 11 frases. Movimentação global com foco na necessidade, treinar com alegria, movimento lento, homogêneo e contínuo, coordenar com a respiração, corpo ordenado, estruturado e alinhado, amplitude na movimentação, mobilização da força interna, obter a sensação do chi, dosagem adequada de exercícios, aperfeiçoamento gradativo, prevenir e tratar de doenças requer persistência e regularidade.
vai, vai. E... Thank you.
18 terapias continuação. Qigong. Demonstração. Treinando as 11 frases. Movimentação global com foco na necessidade. Treinar com alegria. Movimento lento, homogêneo e contínuo. Coordenar com a respiração. Corpo ordenado, estruturado e alinhado. Amplitude na movimentação. Mobilização da força interna. Obter a sensação do chi. Dosagem adequada de exercícios. Aperfeiçoamento gradativo. Prevenir e tratar de doenças requer persistência e regularidade. 自然呼气 一 二 三 四 吐气 一 二 三 四 五 六 按摩理气 擦紧平气 一 二 三 四 五 六
七八推颈缓气一二三四五六七八二二三四五六七八，拍胸松气，一二三四五六七八，提臂宽气，一二三四五六七八，拍胸顺气，一二三四五六七八下通气，一二三四六
八，转腰舒气，一，二，三，四，五，六，七，八，扶阳补气，一，二，三，四，五，六，七，八，胡部壮气，一，二，三，四，五，六，七，八，锻炼正气，一，二，三，四，五，六，七，八，踏步行气，一，二，三，四，五，六，七，停。